hoje é dia de fazer manutenção aqui na bike, né? Aproveitei para limpar também as áreas de contato aqui, metal com metal, do pé de vela, né? E o pedal clip. As sujeiras, né, que vocês estão vendo aí, justamente foi desses pontos de contato. E geralmente, né, entra muita poeira aí, muita umidade, o que acaba ocasionando muitas vezes, né, em excesso de barulho. Em algumas dessas vezes você não sabe de onde vem e acaba ficando preocupado, por isso vamos lá fazer manutenção e deixar em dia. Meus pedais aqui, Igbitter 3 da Crank Brothers, recomendo. Né, o que é que você vai precisar? Pessoal, para tirar o pedal clip, né, você vai precisar de uma chave Allen 8, certo? E para fazer a limpeza, uso esse WD-40 aqui, um desengripante, limpa muito bem, eu acredito que vocês devam conhecer também. E depois, na área de contato aqui, né, juntamente do pé de vela com o pedal, utilizo aí uma graxinha, certo? Para deixar essa área lubrificada.